aqui, ó. Deixa só a bola aqui, Vitor. No banco, de novo.
vou ficar com esta. Se quiseres, tu não. Hã? Eu vou ficar com esta bola. Quem é que está a camisa? Eu acho que vocês vão ganhar. Quanto? 3-2 para isso. Estes gajos também jogam dois. Hoje tem a câmera para o pé. Eu sei. Consegue aparecer na câmera assim uma cara para dar. Essa câmera é do pai de Lázaro. E o Lázaro é o capitão. E o Lázaro é o capitão. O Lázaro. Isso é que eu não sabia. Não combina. Eu atirei. Ah, bom. Vamos! Fecha a jaula. Fecha. Olha, para entrar no caminho. Sim, vai. Diogo, fecha mais. Alex, fecha, fecha. Calma, Edu, calma, Edu.
Calma, calma, Alex. Agora é do anda. Bloqueia já, Diogo. Não pode, Diogo. Ganha, ganha, Alex. Ganha, Alex. Ganha, Alex. Sai, Diogo, sai, Diogo. Alex, começa a baixar. Zé, preenche o buraco do meio. Ah, tá, exatamente. É isso. Forte. Bora, bora, bora. Alex, mais pé! Joga! Bora, Cristian! Organiza, Fábio! Fábio, largura! Largura, Fábio! Alex, Alex! Não faço ideia. Anda, Alex! Estão um bocado estranho. Forte, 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 forte! Bora, joga! Para a frente, caça! Caça! Outra! Bora, outra! Até o fim, área, área! Bora, Alex, para Alex! Área! É exposto. Só como eles estão a fazer obras. Joga, joga! Também. Outra, Diogo! Baixa, Diogo! Ganhamos bola, temos o Nazar, Diogo. Baixa mais. Forte, Zé! Forte, Diogo. Isso. Outra. Bora, Dias. Bora, Edu. Ai. Baixa mais. Ora, ganhamos bola, temos a diagonal do Nazar. Nazar, ao contrário, tem que ser do lado da bolinha. Forte, Alex. Nazar, vai embora. Forte, Nazar. Outra, Zé. Bora, Dias. Bora, Zé. Ei. Alex, onde é que tens que estar? Anda Edu! Zé, no apoio ao Edu, Zé! Olha, chama o Zé! Zé, mais um meio, Zé! Sai daí, Luca! Bora, toque! Calma, Edu! Deixa-me ter no chão! Anda! Nazar, anda, Zé! Edu! Não vais lá com tudo para ver se joga! Aguenta!
Prazer, está mal. Alex, Alex, Alex. Forte, forte. Anda, Zé. Atenção, Diogo. Anda, Alex. Ganhou. Faria o jogo. Joga, joga, Nazar, para cá. Olá. Faria o jogo. Nazar, Nazar. Nazar, onde é que está o espaço? Ganha, Zé. Atenção, Diogo. Forte, Alex. Ganhou, ganhou, Alex. Ganhou, Alex. Baliza, baliza, anda, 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 anda! Diogo, tens de controlar as costas, Diogo. Estás de tempo? Isso, isso, isso. Bora, rápido, bora, Alex, para ver. Agora é tá, que é do à frente dele. Vem, Rafa! Onde é que está o espaço, Nazar? Nazar! Toque é do! Anda, Zé, anda, Zé! Muito bem, é do! Nota! Pega, Nazar, vamos! Alexandre, mas por dentro, stop, mas por dentro. Mais ou menos. Diogo, tens que olhar para a bola e para ele, onde é que ele anda? Zé, área, Zé. Bora, Alex. Olha. Bora, bora, Alex. Forte, Alex, trava, trava. Diogo, trava, Diogo. Quem chora a bola? Bora, Alex, bora, Alex. Avança, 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 Alex, avança. Bora, bora, joga-te. Para lá. Anda, Nazar. Fui, fui. Anda. Ai, outra, outra, outra. Outra, Edu. Nossa. Vai, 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 Diogo. Vai, vai, as costas. Diogo. Calma, Alex, vai, as costas. Vai. Outra. Para cá, para cá. Bora, Alex. Anda, Edu. Não pode. Joga, joga. Porta Alex, subida! Isso! Tudo! Foi, foi! Gol! Ai! Vai ser bem, prazer! Diogo, fora, Diogo! Fora, Diogo! Ajusta, ajusta, Diogo! Para tirar o colete, rápido! Alex, Alex! Anda, Prato! Certo, certo, Prato! Vicente! Anda, Prato! Vai-te embora, Prato! Vai-te embora, Prato! Anda, Prato! Anda, Edu, anda, Edu, anda, anda, luta, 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 Zé, forte, eu. O homem acabou de entrar, já estás ilusionado. Está bom, já estou sempre desconcentrado. Prato, acabaste de entrar, tens que olhar na frente, não vais estar contra onde é que está a bola? Está a bola. Está a bola. Bola só. Bola só. Nazar, anda buscando. Bora, viaja, bora. Bora, Nazar. Bora, bora, Zé. Nazar. Isso. Nazar, vem buscar, Nazar. Vem buscar, Nazar. Isso é o Vicente. Joga. Fecha, Zé. Fecha, Zé. Está mal. Fecha, Zé. Fecha, Zé. Fraco. Isso. Calma. Aí, Nazar, aproveita, Nazar, sobe mais um bocadinho. Calma, Edu, calma, Edu. Zé, sobe mais um bocadinho. Agora, Edu. Bora. Edu, cabeça, pois é entrar. Zé, entra, Zé. Cabeça, Edu. Longe. Anda, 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 Frato. Longe, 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 longe. Bora, Frato, bora, Frato. Passou, Frato. Anda, Edu, Frato. Bora, Edu, bora, Edu! Anda, Frato! Ui! Bora, ganha! Epa! Frato! Frato, anda lá, meu! Só que isto tem que estar com o gol! Perdita! Nada, pega lá, nada! Frato, nada! Bora, nada, nada, Frato! Nada, Frato!
Anda tu, anda tu! Hoje! Trava, trava, trava! Trava, trava, Diogo! Mete longe, mete longe! Calma, longe, longe! Anda! Já não faz! Já não faz, pá! Pega para, pega aqui, joga, joga. Bora, Edu, bora, Edu. Bora, Edu. Anda, Edu. Nazar, mais dentro, Nazar. Não vale, olha, não vale a pena. Quando entra no Edu, junta um bocadinho mais, Nazar. Edu, leva contigo. Leva, leva, Fran. Zé, dá espaço, Zé. Zé, dá espaço. Zé, pede bolas. Anda, anda. Tudo, Zé. Forte, Alexandre. Só um, só um. É do, só tu. Frato, fecha mais. Nazar, fecha. É só o Edu. Fecha mais, Frato. Calma, calma. Fecha. Fecha, Nazar. Então, Alex. Nazar, agora. Anda, Alex. Bora, bora, Edu. Frato, não, não, Frato. Vamos para o lado. Joga, protege. Tem o que? Trava! Trava, Diogo! Trava, trava, Diogo! Cuidado, Alex! Alex, vai agarrar, vai dar um metro para tocar! Edu, anda! Não, Edu, tem que ser aqui, Edu! Tem que ser aqui, anda lá! Rápido, Edu, rápido, Edu! Atenção, Zé! Agora, força! Bora, bora! Anda, Edu, rápido, Edu! Fecha, Zé, fecha, Diogo! E... mais, Alex, mais! Área! Prato, prato, está bom. Porta Alex. Anda, cura, Lóis. Cerdista, Lóis. Cerdista. Cerdista, Lóis. Anda, prato. Anda, prato. Forte, Diogo, está bem. Joga, não vou contrário, Diogo. Então, anda, Diogo. Olha lá, Diogo. Olha lá, Diogo. Olha para o cruzamento. Aqui nem temos mal. Sobe, Alex, sobe, Diogo! Anda, Lore, anda, acredita, Lore! Acredita, Lore! Acredita, Lore! Anda! Anda! Calma, calma, Diogo, calma! Bora, Prato, bora, Prato, anda, Lore! Anda, Lore! Combina com o Lore, anda! Dá-lhe, dá-lhe! Aqui, calma, calma! Tens o frasco aqui! Outro, outro! Tens o frasco aqui! Trava, frasco! Trava, trava, Diogo! Anda, Diogo! Anda, Diogo! Forte, frasco! Forte, frasco! Boa, frasco! Está bom, mas cedo! Olha, anda! Está com a bola no pé! Forte, agora! Agora, vem aqui, vai aqui, agora! Não pode ser direto, é indireto. É indireto, né? Uhum. É indireto, Alexandre. Indireto. Nem respondeu. O guarda-redes aqui pode deixar a bola entrar. Se a bola for abrir. A menos que ninguém toque. Se bater até no guarda-redes e entrar, não. Se bater no algum do Amor, mal bater. Eu acho que metia na baliza, mas não marcava. Gosto de estar. Direto. Eu acho que engoli foi alguma coisa que não é depois do que eu vi. Por que está aqui uma aranha na minha vida? Não, ficou na azar. Vai a confusão mesmo. Alex, fui o Diogo. Mais, mais. Diogo. Diogo, espera. Diogo, mais. Mais, Diogo. Bora, Alex. Glória, vou te joga. Joga.
Gol, gol! Dá o Lori, trava, trava o Lori. Joga, joga. Joga, joga, joga. Yes, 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 ei! Que é isso, mano? Marca-se no E. Joga! Bora lá, bora lá! Consolo! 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 A gente não deixar, é a única hipótese que temos. Assim que entra no pezinho deles e tem espaço. Olha, agora. Já estávamos bem nos outros. Olha lá. Olha, dá-lhe trabalho. É isso, a gente tinha 15. Edu! Edu! E o meu golo? E o golo? Olha, porque estamos... Está bom! Edu! Para! Tu para da outra! Fecha mais, Prado, é deles. Casar fecha, é deles. Alexandre, mais à frente. Diogo, pode estar mais à frente. Mais. Calma, Lori. Calma, Prado, fecha, fecha. Fecha com o Zé, Prado. Calma, Lori. Agora, Prado. Anda, Prado. Anda. Já está, Lori. Alex, não pode dançar. Anda, anda, anda. Anda, anda Zé. Anda. Boa opção. Baixa todos, baixa todos, baixa todos, baixa todos, Nazar, baixa, Nazar. Calma, Lori, calma, Lori. Atenção, Diogo, atenção, atenção. Atenção, atenção. Loriário! Loriário! Está possível. Fecha o prato, fecha o prato. Prato, fecha. Prato, fecha. Prato, fecha. Nazar, fecha. Nazar, não vai, não vai. Calma. Lori, calma. Agora, Lori, calma. Prato. Atenção, Diogo. Agora, Alex. Vicente, olha as costas, Alex. Fecha, fecha, Prato. Fecha, Prato. Arrisca, Prato. Dá-lhe. Ai, trava. Fecha, fecha, fecha.
Baixa, baixa todos. Gagar, baixa. Baixa, frase, baixa, frase. Ao contrário, quando ele gosta. Até já. Calma, mano, calma, mano. Calma, Nazar, calma. Frase, corta a linha aqui. Calma, tio, calma, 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 calma. Isso, bora, bora, bora. Atenção, Alex, não deixa virar. Vicente, atenção. Vicente, longe. Agora, Nazar, calma, calma, Nazar, para a frente. Agora, agora, está o chão. Agora, longe, bora. Bora. Calma, bora. Espera aqui, espera aqui! Tira pra lá, tira pra lá! Tira pra lá, tira pra lá! Olha, já não ligamos nós no prato, já morreu o jogo, né? Como é que foi? Daqui a porta de vida! Passa mais! Força, força, força! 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 Sai, sai, sai! Sai! Eu já não sei dali. Ele está a ver se chega a bola. É bola ao mesmo tempo que o pé. Se for bola, é. Se não, não é bastante. Sai, Nazar! Sai, sai, sai! Sai, Nazar, sai, Nazar! Vamos, vamos, vamos! Anda, Lori! Perdiça, Lori! Agora, Nazar! Não pode, já me chega! Anda, Lori! Sai, sai, sai! Bora! Já estão, já estão! Força, Alex! Lori! Acredita, Nazar! Acredita, Nazar! É! Atenção, atenção! Anda, Lori, com tudo, frase! Anda, Nazar! Anda, Alex! Jogo! Anda, frase! Anda, frase! Por frase, joga! Joga! Um, dois! Outra, outra! Ai, Edi! Diogo, estás-me a dar cabo disso, Diogo. Troca já, troca já. É que ele só tem hipótese aqui do teu lado, Diogo. Não pode ser, mano. Com esse tamanho, com esse corpo, com a qualidade de treino que a gente tem, não pode ser, mano. Ouça, é pronto. Só consegue aqui do teu lado. Forte! Vai, anda, Nazar, anda, Nazar. Nazar, e vai. Nazar, fecha frase, fecha frase.
Anda, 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 outra, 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 outra. Não pode ir, tens que quitar. Lucas! Vim ajudar, Lucas! Para lá! Só tem hipótese aqui à esquerda. É o único ponto de saída. E é rápido. Os nossos cedas estão aí e nós conseguimos ligar uma de frente. Nazar, lá! Alex! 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 Ao segundo. Olha, no segundo. Alex, no segundo. Garrafas e baleado. Agora tens de fugir um ao outro aspecto. Toma. É para ir ao thank you.
eles podem escolher. Para nós dá mais jeito, eu sei que eu trabalho muito. Podem escolher o quê? Eles podem escolher se na segunda parte. Querem já que eu vou fazer. Olha, mexe na posição, vem. Na frente, na frente, Diogo. Bora, Lóri. Bora, bora, Nazar. Aqui, aqui, Lóri, aqui. Vem, anda lá. Calma, calma. É uma bola, né? Mas pode ser um bocadinho diferente em certas situações. Sim, com menos. Calma, calma, Nazar. Vai, sai, Lóri. Não há visto. Posto médio. Olha a bola! Olha aqui, Na linha. Leva. Olha o Lóri que está. Não tem espaço. Pega nada. Lóri, é melhor. Não disse que estava lá. Na linha. Bora lá. Joga, Nazar. Nazar, vai buscar. Joga, está o Lóri, anda, está o Lóri. Leva. Leva. Vai com tudo. Bora. Outra vez os três. Diogo, troca já. Vai dar o tempo dela lá para marcar o lançamento! Anda, Lóri! Anda, Diogo!
Agora volta às posições. Alegre, posições. Troca posição. Zé, volta à posição, rápido. Alegre, posição. Vai. Vai, Nazar. Nazar, Gustavo. Nazar, volta, volta, volta. Outra, outra! Grande jogada para dois! Para a bola! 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 Para a É no outro lado! É no outro lado! Bonito. Vai, Magalhães! Com calma, com calma. Bora, Diogo! O Diogo vai com o braço. Diogo e Alex, Gustavo, meio campo, Zé, entrar na mão. Azar, com calma. Gustavo, meio campo. Deixa-o chegar, Nazar, deixa-o chegar. Calma,
Vicente, atenção! Olha aqui, olha aqui! Com tudo, com tudo, Diogo! Olha o Lori, olha o Lori! Olha o Lori! Com tudo, Vicente, atenção! Vicente, à frente, Vicente! Oh, calma! Volta! Toca, toca, Vicente! Lori. Está a fecha, Nazar fecha. Calma, Alex, calma. Alex, calma. É duro. Agora vais-te embora. Quando o Alex bater, vais ver contra o outro. Gustavo, fecha mais ao meio campo, fecha mais. Nazar, aqui onde ele está? Onde está ele? Está lá, está bom. Vai, Edu, vai, Nazar, vai, Edu. Já está. Está aqui. Acorda. Baixa. Nazar, baixa. Como é que está à frente da bola? Baixa todos. Nazar, está mal. Diogo, mais ao meio. Thank you.
Não é a mesa. Foi, foi! Daí eu acho que eu tenho um irmão também. Eu não, porque não é o Coates. O filho do Coates anda no outro lado. Pode ter trocado. Eles estavam a dizer que era. E está aí um irmão. O Coates só está a ter treino. Posso nem jogar amanhã. Ajuda, anda a buscar, é tu! É tu, anda a buscar! Nazar! Nazar, toca, toca!
Ai, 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 é tudo nem vim! Puta, era muito capaz, não vem! Joga o quê, mano? Tu só marcar faltinhas da treta e não marcas esta, mano? Ah, que brincadeira, mano! As últimas três que marcaste, ainda percebi o que é que foi, mano! Oh, brincadeira! Olha, brilhante exibição, taticamente, organização, perceber o jogo. Falta quantos minutos? Simão, fecha, Simão. Loja, Edu. Bora, Edu, bora, Edu. Não pode, não pode, Zé. Não pode, Alex. Bora, Edu, bora. Não, isso não. Pronto. Ah, brilha. Então, Simão. Não, não, não. Simão e Nazar, fecha. Simão e Nazar, fecha. Diogo, põe a luz, Diogo, põe a luz. Ela, Simão, fecha a luz, põe a luz. E aí, põe a luz. Já saí no meu campinho. Simão, para, Simão. Calma, calma, calma. Ora, deixa vir, deixa eu vir. Ora, vem lá os dois. Onde está? Espera, espera. Nossa, nossa! Tomás! Tomás? Área, área! Área! Sinal que tu vais entrar. Olha! Olha! Edu! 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 Área! Diogo, área! Simão, área! Lazar, área! Zé, área, Zé! Anda, Lori! Olha, Edu! Sai, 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 Simão! Se tu
tu fizes alguma festa de anos, no verão, faz uma festa de anos. Eu não vou fazer no verão, porque assim eu não vou para casa de ninguém, sabe porquê? Porque para assim, não está de férias. Já, né? Então quando eu vou fazer no verão. Foi no chão! Ele vê se casa, empurrar as costas. Vai em cima! Eu acho que eu tenho ido, eu largo de comida, agora não há pita-banha. Não há pita-banha.